embaçador. Para quem não conhece, a Olds é uma marca que fechou no final dos anos 70, mas que nos anos 50, 60, ela era assim excepcional em termos de qualidade de manufatura. Na verdade, ela foi a segunda maior empresa norte-americana a produzir instrumentos, a segunda a bater a marca de 1 milhão, tá? E os trombones Ambassador são a linha estudantil, os trompetes também, Ambassador são a linha estudantil deles, tá? Que muita gente, e eu me incluo nessa, temos como, muita gente tem como o melhor instrumento estudantil já produzido, tá? Ele é realmente muito bem feito. Esse instrumento é um instrumento antigo, que foi bastante tocado, mas dá para ver aqui, ó, a vara não tem descascado, tá? Ela não é uma vara nova, mas ela foi revisada na autorizada Yamaha, funciona bem, tá? Tá, preciso trocar o creme, mas tá. Tem umas marquinhas, uns amassados aqui, vou tentar mostrar. Aqui dá pra ver, né? Vou tentar mostrar melhor nas fotos. Eu mostrei melhor nas fotos, aqui dá pra ver, ó. Eu não sei o que foi essa marca aqui. Certo. Um ou outro dentinho. E ele tá em metal natural. Quase todo. Tem uma outra parte que não tá. Aqui na frente, por exemplo, ele não tá, ó. Tá bem bonito até. Aqui ele tá com um banho até bonito. Certo? Tudo funciona bem. E tocando nessa categoria de preço, para mim é o melhor trombone que tem, o Olds Ambassador. Tá? Questão de gosto, talvez, mas ele é realmente um instrumento que soa muito bem, é muito fácil de tocar. Esse aqui vai com estojo original, estojo vintage. É um instrumento do final dos anos 50, certo? Da melhor época da Olds. No começo dos anos 60, a qualidade começa a cair. Aqui a marca Olds. E o instrumento está usado, mas o estojo está usado, mas dá para usar. Tá? Ele está um pouco gasto, mas dá para usar. E é isso. Tendo alguma dúvida, é só me procurar.